Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos peregrinos do Rosário, eu vos saúdo. Mais uma vez aqui viemos, aqui nos encontramos, na casa que Maria escolheu para se encontrar conosco. Foi ela mesma que aqui disse: quero que façais aqui uma capela. Por isso, por aqui passam as multidões dos seus filhos. Inclusivamente, aqui vieram de Roma 4 papas para estar com ela. Por isso, entre a multidão dos seus filhos, aqui vieram e, em espírito, através da rádio e da televisão, há muitos, muitos milhares que não estão connosco fisicamente, mas em espírito. Quantos veraneantes que partiram das suas casas, mas não deixaram a fé pendurada no bengaleiro, e aqui se encontram também com o seu coração e a sua presença. Bem-vindos. Celebramos hoje na liturgia da Igreja a festa da Transfiguração do Senhor. Há vários anos que Jesus convivia com os seus apóstolos escolhidos para serem um dia testemunhas da sua mensagem e levá-la através do mundo. Mas, passados anos, continuavam perplexos, esquecidos. E então o Senhor vai-lhe fazer uma surpresa, levando-os através das belas planícies da Galileia. Chegaram perto da montanha de beleza chamada Monte Tabor. Aí deixou a multidão aos pés desse mesmo monte. Deixou também os seus apóstolos, quase todos, mas deles escolheu 3 para subir ao alto do monte e transfigurar-se diante deles. Então a sua face brilhava como o sol, as suas vestes brilhavam como a lua, e ouviu-se uma voz: este é o meu filho muito amado, escutai-o. Entretanto, apareceram 2 testemunhas do Antigo Testamento, Moisés e Elias. Moisés representava a lei. Foi por ele que o Senhor a proclamou. Elias representava a profecia, a vontade de Deus realizada através dos tempos. Amados irmãos, este foi o quadro de beleza que o Senhor um dia mostrou aos apóstolos para os confirmar na sua fé. Entretanto, o Pedro e Tiago e João, meio aturdidos, o Pedro, baralhado, começou a dizer disparado: ó Senhor, que bem estamos aqui. Se tu queres, vamos fazer já 3 tendas. Uma para ti, outra para Moisés e outra para Elias. Ele já não se importava de ficar ali ao relento. Foi então que se ouviu a voz do Pai: este é meu filho muito amado, escutai-o. Irmãos, foi esta surpresa que o Senhor quis fazer aos seus apóstolos e também a todos nós, para nós compreendermos a amplitude e a beleza, a graça e o dom que era a mensagem que Ele nos trazia. Vamos rezar, vamos pedir ao Senhor para que todos saibamos estar atentos a essa mensagem e tomá-la a sério. Meditamos os mistérios gloriosos. No primeiro, a ressurreição do Senhor Jesus Cristo. Pai nosso que estás nos céus, que vingado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira. Tu Senhor, cântico novo, cantai ao Senhor, terra inteira, cantai ao Senhor, bendizei o seu nome. Senhor, tu és a luz que ilumina. Segundo mistério, Jesus subiu ao céu. Ele veio para levar consigo para o seu reino todos os homens e mulheres, transfigurando-se nele. Rezemos.
dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Publica entre as nações a sua glória. Em todos os povos as suas maravilhas. O Senhor é grande e digno de louvor. Senhor, tu és a luz que ilumina. Terceiro mistério, o Espírito Santo desceu sobre os apóstolos numa manhã gloriosa no cenáculo. É que não podemos subir para o céu sem primeiro nos transformarmos, nos aquecermos ao rubro, nos amoldarmos como barro
nos fortalecermos na fidelidade permanente, como o bronze e como o ferro. É essa a tarefa do Espírito Santo, fogo de Deus, que nos transforma constantemente. Esta é a grande promessa que Jesus nos fez e cumpriu. Rezemos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que nós vivemos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Dai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Dai ao Senhor, ó família dos Dai ao Senhor a glória e poder. Dai ao Senhor a glória do seu nome. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira. Tu Mistério,
Maria foi levada para o céu. Ela tinha cumprido a sua missão, que era ser mãe. Agora, juntamente com os novos filhos e no Espírito, ela vai cumprindo a sua, em cada ser humano a sua missão de nos acompanhar, de nos defender e de nos transformar como mãe solícita, preparando-nos para a glória para onde todos caminhamos. Não queiramos ser filhos rebeldes, deixemo-nos moldar. Rezemos. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Alegrem-se os céus, exulta a terra, ressoma e tudo o que ele contém. Exultem os campos e as árvores. Senhor, tu és a luz que ilumina a terra inteira.
Quinto mistério, Maria foi coroada Rainha e Senhora. Em corpo e alma, ela aí nos aguarda no céu com seu eterno Filho, ansiando partilhar conosco toda a sua glória. Confiemos e rezemos. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Maria concebida sem pecado. Meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Com todas as vossas intenções, em união com o Santo Padre e suas intenções, em união com todas as intenções sujeitas, enviadas a este santuário, vamos mais uma vez com Gabriel, com os anjos, com Maria, com Isabel, vamos louvar a Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Com a Igreja Universal, salve Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida, doçura e Esperança Nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, se os vossos olhos misericordiosos a nós volvem. E depois deste desterro, mostrai Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Que não terminou este ano centenário, vamos rezar. Salve, Mãe do Senhor, Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, és a imagem da Igreja vestida da luz pascal, és a honra do nosso povo, és o triunfo sobre a marca do mal. Profecia do amor misericordioso do Pai, mestra do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo, ensina-nos neste vale de alegrias e de dores as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do Teu manto protetor. No Teu imaculado coração, seu refúgio dos pecadores e o caminho que conduz até Deus. Unido aos meus irmãos, na fé, na esperança e no amor, a Ti me entrego. Unido aos meus irmãos, por Ti e a Deus me consagro. Ó Virgem do Rosário de Fátima, e enfim, envolvido na luz das Suas mãos, nos bem, darei glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Amém. Com Maria Santíssima, com a sua bênção, abençoe-nos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E em paz, o Senhor vos acompanhe. Patrícia.